A Faculdade de Tecnologia da Unicamp em Limeira promoveu em setembro, pelo sétimo ano, a Semana da Tecnologia em Foco. Minicursos, palestras e muitos debates agregaram conhecimento aos alunos. Primeiro foi montada uma comissão formada por alunos, docentes e funcionários. E foi levantado dentro dessa comissão as reais necessidades dos alunos, dos professores, para que pudesse atender a demanda das necessidades de novos materiais, novos equipamentos, de novas tecnologias, para que pudesse estar atendendo o que a faculdade, de certa forma, não consegue proporcionar dentro das salas de aula, para complementar os nossos currículos. Como é um tema muito atual, a gente acredita que boa parte dos alunos, após se formarem, eles vão trabalhar nesse tema, né? Se a gente pensar na complexidade de uma rede, né, que vai ser criada, né, tendo cada objeto, por exemplo, de uma casa interligado, se comunicando, então nós podemos ter uma ideia do fluxo de dados, do volume e da complexidade desse sinal para permitir aí a comunicação. Temas como a internet das coisas e também a dinâmica de populações e impacto ambiental foram abordados por profissionais da área. Os alunos sabem isso, e os alunos vivem a vida normal deles e trabalham com tecnologia. Mas é importante trazer quanto a sociedade precisa da atuação deles, precisa de uma boa formação, precisa dos trabalhos deles, de aula de graduação, iniciação, mestrado, doutorado, e é uma coisa de que o país carece, especialmente na área do meio ambiente. É o mundo deles, né? É o mundo que a gente vai ver aí nos próximos anos e que a gente simplesmente entende que é o início do que a gente vai estar vendo aí nos próximos anos. O feedback de quem esteve presente nas palestras foi positivo. É a segunda vez que eu participo e eu estou gostando bastante porque é uma coisa, uma vivência especializada no curso. Então, não é só teoria, é a prática daquilo que a gente está estudando. É a primeira semana que eu participo. Eu acho muito importante para a faculdade porque é um conhecimento a mais de todos os cursos, de todos os setores que tem na faculdade. Eu acho muito importante para ter conhecimento não só tipo teórico, como tipo na prática, que é profissionais que estudam esse assunto. Eu acho que a semana de tecnologia, apesar das dificuldades de trazer uma pessoa de tão nome assim da palestra de graça, eu acho que é bom para os alunos. Eu acho que os alunos até deveriam aproveitar mais disso, que eu acho que não estão aproveitando, porque traz a questão da universidade, que tudo que a gente vê aqui no mercado é realmente diferente. Por exemplo, a gente está estudando aqui a área de biofotônica, que é a emissão de fótons por matéria viva. A gente vê aqui a parte teórica, a parte dos cálculos. A gente não sabe como que a gente pode fazer isso, como aquilo ser interessante e realmente eficiente para a sociedade, sabe? Além da programação tradicional, nesse ano, em comemoração aos 50 anos da Unicamp, a abertura do evento ficou marcada pela presença de 4 ex-diretores da faculdade. Um resgate histórico do Instituto foi feito. O CESET era um centro de educação tecnológica, né? Inclusive, a felicidade que eu tenho é que, na minha gestão, ele foi transformado em faculdade de tecnologia. E eu acho que essa transformação não é só a questão de transformar um centro em faculdade. É a transformação toda que teve no modus operandi da unidade, de ter uma pós-graduação, de ter a pesquisa, de ter as instituições bem definidas, de ter uma carreira docente bem estabelecida e culminar, então, numa faculdade de tecnologia. Então, eu vejo que essa transformação foi uma coisa muito importante dentro da Unicamp e para nós, especificamente, aqui na faculdade de tecnologia. E eu acho que os alunos que hoje estão aqui colhem frutos dessa transformação e eu fico muito contente de ver que a equipe que trabalhou com a gente lá atrás e que conseguimos aprovar essa transformação possa ver essa juventude se apropriando dessas conquistas e fazendo dela um futuro melhor para eles. A faculdade, o Centro Superior de Tecnologia, a Faculdade de Tecnologia, ela vem por um período de transformação. Eu participei dentro de um período onde tinha-se um foco grande, que era uma reestruturação dos cursos, já que nós tínhamos uma demanda de vagas não atendidas.
e também ampliar para o doutorado, que nós conseguimos com a proposta que a faculdade fez de ser aprovado. E isso eu acho que hoje nós conseguimos fechar o ciclo de pesquisa dentro da unidade e inserir de uma forma plena dentro do nome Unicamp. Unicamp é pesquisa, é desenvolvimento, e nós, como a Faculdade de Tecnologia, tínhamos que ter toda a preparação para exercer esse papel de graduação, extensão e pesquisa.